Lorong Historiku Trinta de Agustus hanya sang lorong konsulta populer. Tambah ne iha lorong ne maka timor uan hotu disidi distinu timor leste. Atu hetan ukun ratikan lihusi povunya votus. Deputada Bangkada Frateling Lidia Norberta bazonalista siriha parlamentu tersanedehan hanya sang representante povu hakarakato para vins bahwa povu timor leste tomak nebe selebra lorong konsulta populer padalar wanulu resin hat. Nyatihan hareba referensia zoven sira uluk iha tempo resistensia sirania nahkar uzaba objetivu idadet makluta ba ukun rasikan o nahkar nebe ho responsabilidadi ba ukun rasikan no sira konsege hetan duni. Parabéns para a população, se irá tamba, o consulta popular ainda nem, mas ainda consegue não memória se o tempo se ganha ainda nem. E o outro consulta popular ainda nem, em minha comemoração, mas a minha cara na fati, o suba população se irá, até não é, e tem o todo, mas é muito contribuir na fati, em base, tem o desenvolvimento na saúde ainda nem, mas ainda não é, mas ainda não é, mas ainda não é, mas ainda Domingas Suárez, STL News.